Tá conseguindo enxergar? Não muito bem. Por causa da franja ou por causa do óculos? Do óculos. Ah, tá. A franja, quando tem óculos, o óculos segura a franja no lugar certo. Então, quando eu tô sem óculos, a franja fica ruim e o olho fica pior. Ai. Quem que é aquele ali, amor? Quem que é aquele ali? Quê? É o meu amorzão. A gente acabou de gravar aqui ó, um vídeo pro YouTube, que está lá no Little Grip na Manopla. E agora a gente vai lá pra Shibuya Garage fotografar outras motos. Vai deixar reto. Aí, né? Não, deixa. Tem a trava atrás lá, a gente guarda de mais. Não, o corte de capa não. Tô desfocando lá no fundo pra pegar o nome. Olha aqui. Foi. Linda. Comprei um lip balm. Como é o nome? Lip balm. O É que é muito isso? gostosinho, é um hidratante labial. E tem cheiro de morango muito bom, parece aqueles batonzinho de criança bem melhorado, sabe? De moranguinho. É muito gostoso. É. Mais ou menos. Não ficou tão. Eu já comprei algumas coisas da Zara. E eu gosto muito, acho que é a minha loja preferida. É, amor? Muito lindas as coisas que tem aqui. Lindas. Eu nunca comprei. Nada. Que não tinha lá Mas do sul, né? muito bonita. Não, não tinha lá. Só que tá muito caro, não sei se foi porque o dólar subiu. Não sei, tá muito caro ultimamente.
Mas assim, se você quer investir em uma roupa legal, de boa qualidade, para uma ocasião especial, a Zara é uma loja sensacional. Aqui no Bourbon, antes tinha uma outlet, onde encontrava peças boas com preço legal, só que agora sumiu. E o preço das normais aumentou, não sei o que aconteceu. Mas a gente gosta muito dessa loja. Amor, o que você tem pra falar? Comprei não. Eu preciso tomar um tripé.